estará ouvindo agora a leitura do Evangelho de Mateus, capítulo 24, a partir do versículo 15, cujo título diz assim: O sermão continua, a grande tribulação. Quando, pois, virdes que a abominação da desolação, de que falou o profeta Daniel, está no lugar santo, quem lê, que entenda. Então, os que estiverem na Judéia, que fujam para os montes. E quem estiver sobre o telhado, não desça a tirar alguma coisa de sua casa. E quem estiver no campo, não volte atrás a buscar as suas vestes. Mas, ai das grávidas e das que amamentarem naqueles dias. E orai para que a vossa fuga não aconteça no inverno nem no sábado, porque haverá então grande aflição, como nunca houve desde o princípio do mundo até agora, nem tampouco haverá jamais. E se aqueles dias não fossem abreviados, nenhuma carne se salvaria, mas, por causa dos escolhidos, serão abreviados aqueles dias. Então, se alguém vos disser, eis que o Cristo está aqui ou ali, não lhe deis crédito, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, e farão tão grandes sinais e prodígios, que se possível fora, enganariam até os escolhidos. Eis que eu vou-lo tenho predito. Portanto, se vos disserem, eis que ele está no deserto, não saiais. Ou, eis que está no interior da casa, não acrediteis. Porque assim como o relâmpago sai do oriente e se mostra até ao ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem. Pois onde estiver o cadáver, aí se ajuntarão as águias. O sermão continua, a vinda do Filho do Homem. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, e a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu, e as potências dos céus serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão, e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu, com poder e grande glória. E ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão os seus escolhidos desde os quatro ventos, de uma a outra extremidade dos céus. Aprendei, pois, esta parábola da figueira, quando já os seus ramos se tornam tenros e brotam folhas, sabeis que está próximo o verão. Igualmente, quando virdes todas essas coisas, sabei que ele está próximo às portas. Em verdade vos digo que não passará esta geração sem que todas essas coisas aconteçam. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Este versículo 35 do Evangelho de Mateus, do capítulo 24, que diz: O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Sabe palavras de quem? Palavras do Senhor Jesus Cristo. Jesus, o Filho de Deus, este, que a história dele é contada, e muitos não creem, mas graças a Deus que também tem um grande número que pela fé creem que Jesus Cristo veio a este mundo, nasceu de uma virgem, viveu, realizou milagres, curas, pregou a sua palavra, morreu, foi crucificado e ressuscitou ao terceiro dia.
e virá um dia buscar a sua igreja remida e lavada pelo seu sangue. Por isso ele diz aqui no versículo 35: o céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Crendo você ou não, aceitando você ou não, esta palavra é fiel e verdadeira. Amém. Continuando a leitura do versículo, no versículo 36 do capítulo 24 de Mateus, cujo título diz assim: o sermão continua, exortação à vigilância. Porém, daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos dos céus, nem o Filho, mas unicamente meu Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam, davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. E não o perceberam, até que veio o dilúvio e os levou a todos, assim será também a vinda do Filho do Homem. Então, estando dois no campo, será levado um e deixado o outro? Estando duas moendo no moinho, será levada uma e deixada a outra? Vigiai, pois, porque não sabeis a que hora há de vir o vosso Senhor. Mas considerai isto: se o pai de família soubesse a que vigília da noite havia de vir o ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso, estai vós apercebidos também, porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. O sermão continua, a parábola dos dois servos. Quem é, pois, o servo fiel e prudente que o Senhor constituiu sobre a sua casa para dar o sustento a seu tempo? Bem-aventurado aquele servo que o Senhor, quando vier, achar servindo assim. Em verdade vos digo que o porá sobre todos os seus bens. Porém, se aquele mau servo disser consigo: o meu senhor tarde virá, e começar a espancar os seus conservos, e a comer e a beber com os bêbados, virá o senhor daquele servo num dia em que o não espera e a hora em que ele não sabe, e separá-lo-á e destinará a sua parte com os hipócritas. Ali haverá pranto e ranger de dentes. Esta leitura de Mateus capítulo 24, o Senhor Jesus Cristo está avisando, alertando, anunciando sobre a sua vinda. E está dizendo aqui que ele, quando vier buscar a igreja amada, a sua noiva imaculada, muitos estarão, até um casal junto, no campo trabalhando, estarão moendo, poderão estar dormindo. Um será levado e o outro será deixado. Que você seja a pessoa que irá morar no céu com Jesus, para que você não venha ficar neste lugar onde está o versículo 51 de Mateus 24, que diz assim: e separá-lo-á e destinará a sua parte com os hipócritas, e ali haverá pranto e ranger de dentes. Este lugar será um lugar terrível, onde aqueles que não crerem em Jesus Cristo como Salvador irão viver eternamente num lugar de tormenta, num lugar de sofrimento, num lugar de dor, num lugar de ranger de dentes, como diz aqui na palavra do Senhor Jesus. Seja uma pessoa salva e crê que Jesus é o teu Salvador. Amém. Deus